joy are the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. E aí galera, boa tarde, maravilha, maravilhas, top da balada. Olha o cabeção do Paraná mais uma vez, hein? Pessoal, é o seguinte, hein? Aqui tá o nosso aquecedor, meu. Acho que eu não falei pra vocês. Hoje é dia de falar de piscicultura urbana, mas vamos mostrar o nosso aquecedor. Olha só, nós temos um aquecedor de ar-condicionado com uma serpentina na água. Se for necessário para manter os pirarucus 100%, o aquecedor será ligado, né pessoal? Beleza, beleza? Então agora vamos falar um pouquinho do nosso sisteminha de criação de peixes. Será que é prazeroso? Dá uma olhada, pessoal. Coisa mais linda do mundo, né? Então você que está buscando uma terapia, um hobby, você aí que de repente está em casa sem ter muito o que fazer, não sabe exatamente o que montar e o que fazer para se distrair, né? Você está aposentado ou não? Tem neto em casa? Tem criança em casa? Pessoal, olha só, você não sabe o que você está perdendo, hein? Uma criação de peixe em casa mobiliza aí a família toda, hein? É, exatamente. Aqui a minha filhona chega dando aqui ração para os peixinhos, mamãe, a família toda, esposa. É, agora nós temos uma filha na barriga chegando, é isso aí, o cabeção vai ser papai mais uma vez, hein? E aí, pessoal, o seguinte, olha só, sisteminha de caixa d'água. Sempre a gente indica você fazer duas caixinhas, se possível, para você ter um peixe pequeno numa caixa e ter o peixe maior na outra caixa. Você tem adultos e você tem alevinos. Olha só que bacana, né? Ei, rapaziada, é coisa linda. Vamos chegar o celular perto? Vamos ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Coisa linda demais. É isso aí. Pessoal, é o seguinte, então... Você pode montar um sisteminha, você deve montar um sisteminha se você precisa ter uma terapia, um hobby, se você quer ter um passatempo, é maravilhoso, viu? Eu assino embaixo para você aí, pode ter certeza que você não vai se arrepender. Muita gente fala, André, é muito caro, muito investimento, só que é o seguinte, né? Você tem que ver o que vai te trazer de benefício. Você toma remédio ou não? Você tem aí um hobby em casa? Você tem um passatempo? Você já tem um alimento próprio assim no fundo de casa? Lembrando que você pode ter hortaliças, né? Aquaponia. Você tem aí alimento saudável no fundo de casa também? Quanto que você paga no mercado pela tilápia e quanto que você paga na sua hortaliça orgânica? Você já calculou isso já ou não? Junta tudo isso, coloca numa balança e vê se vale a pena, né? É por aí. Só que você tem que gostar, né? Tem que ter o prazer pela criação de peixes. Pessoal, e hoje nós estamos aqui para falar para você o seguinte. Vamos responder aquela pergunta, né? O pessoal pergunta, André, o SAMP, é necessário ter SAMP no sistema? Tem gente que coloca somente uma bomboninha daquela ali, duas, três e não faz o SAMP. O SAMP, para quem não sabe, é esse compartimento final onde a gente deixa a bomba de imersão. É, exatamente. Que são decantadores, filtro mecânico. Esse é o SAMP, meu. Esse é o famoso SAMP, onde a bomba fica no centro. Ali tem um ladrão, tem entrada de água, tem mídias biológicas, tem muita coisa bacana. E o fundamental do SAMP, você sabe o que é, não? Então eu vou mostrar para você o fundamental do SAMP, por que você tem que ter um SAMP compatível, meu. É, exatamente. Quando você desliga o bombeamento, essa caixa aqui, onde está os nossos animais, ela trabalha um nível acima para que comece a fazer a recirculação. Porque o sistema é todo por gravidade. Então a caixa sobe o nível e aí começa a circular água onde ela faz essa circulação. Dá uma olhadinha. Olha aqui, pessoal. Aqui está circulando a água. Olha que bacana. Aqui são as nossas escovas filtrantes biológicas. Não monte um sistema sem colocar as escovas, pô. As escovas, além de segurar todo o resíduo no fundo, além de manter essa água limpa que você está vendo, ela coloniza muita bactéria e mantém o seu sistema muito topzera. Esse último aqui é um filtro mecânico. A gente coloca uma manta, né? Olha só, a água passa ali, fica sujeirinha ali na manta e desce água limpa para baixo, onde vai água limpíssima aqui para o nosso sistema de SAMP. Né? E aí eu falo para você,
Por que que o SAMP tem que ser maior? Tá? A gente trabalha sempre com 50% da capacidade de água. A gente trabalha nesse nível aí que você está vendo. E agora eu vou desligar o sistema para você entender o porquê que o SAMP tem que ser maior, para você não perder a água do seu projeto, valeu? Vem comigo, vamos lá. Aí galera, ó, o sistema desligado, hein? Né? Nada de Venturi funcionando, olha só. Parou o Venturi, nada de sistema rodando, olha que São Peter linda, meu. Brincadeira, hein? Você ter esse projeto em casa, colocar São Peter. Pra quem não sabe, a São Peter tem uma história muito linda. Eu já disse aqui que vou contar a história lá da época do Mar de Galileia, da época de Jesus Cristo. Vou estar falando aí, vocês vão ver o quanto que é bacana. É, a equipe do Cabeção também, a cultura, meu. Brincadeira. Aqui tá as lambari. Ó, pessoal, totalmente desligado o sistema, tá certo? Aí eu pergunto pra você, não era pra tá caindo água no SAMP, né? Vamos ver se tá descendo água lá? Vem comigo. Vamos dar uma olhadinha de perto aqui pra gente ter uma noção. Olha ali. Tá caindo água ainda, meu. Brincadeira não. E tá subindo o nível do SAMP. E se fosse um SAMP pequeno? Se fosse apenas um galão de 200 litros? O que que tinha acontecido, hein? É, vamos esperar mais um pouquinho pra ver? É isso aí, pessoal. A gente tem que dimensionar o projeto, tá? O projeto tem que ser dimensionado, tem que ser calculado para você não ter problemas. Olha aí a água correndo ainda, meu. Brincadeira ou não? É isso aí. A gente tem que pensar nessas condições para que você tenha um projeto bacana. Pessoal, escovas biológicas, adquira aqui na nossa equipe, tá? Aqui na descrição do vídeo você tem escovas. E aqui nós temos dois formatos de escova, tá? Escova para quem quer trabalhar somente na piscicultura urbana, para quem quer trabalhar com aquaponia, que não vai salinidade em alta, né, pessoal? Que não utiliza sal com muita força. Aí essas escovas aqui é perfeito. Custo-benefício. E para quem quer trabalhar comercialmente, nós temos escovas com arame de aço inox. Arame mais resistente de aço inox, para não ter problema de ferrugem com o sistema de sal. Aí você tem durabilidade. Totalmente diferente do pessoal que vende escovas aí sem ter esse conhecimento, tá certo? Beleza? Então é isso aí. Pessoal, sistema desligado, topzera, lambari, as nossas tilápias São Peter. Vamos dar uma olhadinha aqui. Bacana, bacana, bacana. É isso aí. Então agora vamos dar uma olhadinha no SAMP. Vamos ver se de repente esse SAMP já chegou no nível, parou de cair água ou não. Vamos ver aqui. Pessoal, olha só. O SAMP já está enchendo e a água ainda continua caindo, meu. Brincadeira não. Imagina se o SAMP fosse pequeno. Então olha só, será que eu respondi a sua pergunta? Você que está perguntando aqui no canal sobre o SAMP, se há necessidade. Se é possível trabalhar sem o SAMP, você já entendeu o recado, tá certo? Então é isso aí. O sistema tem que ser dimensionado para que você tenha sucesso. Tenha tranquilidade na hora de curtir a sua piscicultura urbana, a sua aquaponia, né, meu? Senão é só dor de cabeça. Tem um monte de pessoas aí que fazem contato aqui totalmente desapontado, que nada dá certo, que nada funciona. Mas se você não tem conhecimento, você tem que estudar bastante, tem que pesquisar bastante, tem que contratar uma equipe. Nós temos aqui o nosso projeto com assistência técnica, com lista de materiais, lista de equipamentos. Meu Deus, muita coisa, hein? Pessoal, e a água não para de descer, meu. É isso aí. Pessoal, essas são as mídias K1, tá? Ó, mídia K1 colonizando bactérias. E aqui o nosso Venturi para fazer oxigênio para bactéria. É muita coisa legal, né? Você vai aprender tudo sobre química, física e biologia. Tá certo? Então agora vamos funcionar o nosso sistema? Vamos ligar novamente? Não? Vem comigo, vamos lá. Aí, galera, retomando o bombeamento. Começou a funcionar, vamos dar uma olhada aqui no Venturi. Vamos dar uma olhadinha junto comigo aqui, vamos lá, vamos lá. Olha só, o Venturi já começou a funcionar. Pessoal, oxigênio, tá? O melhor oxigênio que tem pro seu sistema é Venturi, tá? Queda d'água, bico de pato, toda essa forma de queda de água, ela funciona, mas muito, muito menos eficiência do que você ter um Venturi com pressão e bem dimensionado, tá? Esse Venturi aqui é topzera, funciona 100%. Você consegue ter até 40 kg de peixe aí dentro, tranquilamente, tá certo? E você precisa também de um Venturi, nesse caso aqui, não é um Venturi, né? É um bico de pato, pra gente, ou splash, depende de como você quer falar, pra gente fazer oxigênio para as bactérias. As bactérias também precisam de oxigênio, meu. É muita informação, não é?
Eu acredito que vou fazer uma série aqui sobre piscicultura urbana, sobre aquaponia, para você que acompanha o canal aí, beleza, pessoal? Então é isso. Mais uma vez, obrigado pela parceria, meu. Final do ano chegou. Meu amigo, passou rápido, hein? É, o ano passou voando. Agora é hora da gente descansar, ir para aquelas festas com a família. E na sequência, a gente retomar mais um ano com muita saúde, né, meu? Muita saúde, muito trabalho, muita dedicação, como sempre, né? E já que você vai fazer, meu, faça bem feito, tá bom? Trabalho bem feito, a gente não perde por fazer. A gente só ganha com o trabalho bem elaborado, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Um abração. Fica com Deus. Lembrando que o sampo tem que ser tampado, hein? Tampa sem perfuração. Bactérias precisa de obscuridade. Ei, garoto, hein? Equipe do Cabeção Nativo. Um abraço. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Roda aí, garoto. Pá! Thank you.